Missão planetária roubada. Oh, não! Não pode ser! Esta estação está sendo arrastada. É melhor eu ir chamar Johnny. Eu não faria isso, querida. Levar uma nave para a Terra para se abastecer de munição de neutrônio. Parece uma boa ocasião para roubar esta estação espacial, hein? Pode ir, vamos. Segure a Cisina. Venha, Johnny! Que sorte termos apanhado mais munição. Mas como vamos recuperar a estação espacial, Johnny? Esqueça a estação espacial. Daremos mais uma volta sobre o platô e destruiremos tudo, Zina. Assim os androides não poderão usá-la.